baixo, bunda pra cima, bunda pra baixo, bunda pra cima. Anaxilta, chuta e pula, na sacanagem dia. Começa devagarinho, acelera só um pouquinho, pra você não se perder, me acompanhar. Começa com a mão direita, depois joga a esquerda no joelho e começa a rebolar. Essa é a primeira parte do jogo de sedução, a segunda vai fazer acelerar seu coração. Vambora, oh, bunda pra baixo, bunda pra cima, show! Repara, gira, chuta e pula, anda sacanagemzinha. Gira, chuta e pula na sacanagemzinha. É, bunda pra cima. Vou para, gira, chuta e pula na sacanagemzinha. Mas esse é o pagodão do harmonia Ludmilla. Sacanagemzinha, lá. Hoje vai rolar uma bubuca lá em casa. Eu já liguei pros meus amigos, chamei a rapaziada. Que tira gosto que vai rolar. Em bolo de guaraná, o suco de caju. Chamo o Tiaguinho, pericão. Pode comer, tá cheio da hora. Vai ter resenha e muita alegria. E quem não vem vai ficar de fora. Jogando a sentina pra jogando aonde.
pá. Só não perder pra parar, que é bater é o seu dom. Contagem, gente, vai! Essa música é nova. Quem canta ela comigo é ele, Tony Salles. Se mexeu com fogo pra quê? Se ela já tava quietinha, agora que
se espalhou, danada perdeu a linha. E pra juntar dá trabalho, e pra juntar dá trabalho, viu? Quem diz que eu quero que o fogo se apague, eu quero mesmo que espalhe. Por quê? Pra quê? Completa aí pra ver. Joga! Mas ela é flex, ela desce, ela sobe. Alegria imensa tá aqui com toda a harmonia fazendo show pela primeira vez no ensaio do Parango. É uma alegria grande, sabe por quê? Porque na verdade Parangolé e Harmonia tem uma história muito longa, né? Sobretudo a minha com o Tony vem de lá da Codeba, mais de 20 anos, e a gente tem se cruzado muito, né? Tem sido muito gostoso durante todos esses anos, mas principalmente durante esses 2, 3 últimos anos, que a gente tem assistido assim a ascensão tão maravilhosa, tão incrível do Tony de todo Parangolé. Eu quero fazer uma pergunta a vocês, vocês me respondem da forma mais forte que puderem, e depois a gente vai seguir encaixadinho, daquele jeito. Quem é? Quem é? Vocês podem começar cantando essa música pra mim? Pode ser? Respeite quem pode chegar onde a gente vai. Eu vou deixar vocês, ok? Respeite quem pode chegar. Canta, Salvador. Sou eu que mando o cavalo. Fá! Respeite a minha história. Eu sou veterano. Nasci agora porque eu sou do tempo do ai, bebê, o bebê. Joga! Pá, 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 pá. Pode parar porque a gente vai continuar cantando junto, fechou? Vamos junto, vamos junto! Olha o coral! Por que tá me olhando assim com essa marinha? Respeite essa galera aqui da capelinha. Você tá com amnésia, é, eu vou te lembrar. Sou eu que mando o cavaco chorar. Respeite a minha história, nascida e criada na rua da glória. Por quê? Eu sou do tempo do ai, bebê, o bebê. Chora! Pá, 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 pá. Pode parar, porque respeite que vou chegar onde a gente vai. Minha vida
calor. Chama todo mundo. É uma harmonia no Benção no carnaval, é. Sim. Pode vir. Eu quero o ensaio do Parango todinho com a gente aqui. Aí,
desse jeito mata o paiinho, mata o papai. E você é tudo que eu preciso, amor da minha vida, não pode faltar. Bebê é a estrela mais linda que existe no mundo, canta aí, gente, canta aí. Como é que está o ensaio do Paramo? Meu compadre, é, eu vou perguntar, quem aí dança muito, levante a mão, por favor. Quem aí dança bem em casa, no banheiro? Quem bota música em casa e dança maravilhosamente bem? Que arregaça tudo final de semana, os vizinhos querem matar, porque o som tá alto, levanta a mão quem dança muito aí. A parada é o seguinte, tem mais uma música que é do DVD, mas a gente já tá ensinando o povo. É simples. Agora é o seguinte, quem fizer direito, aí eu vou trazer aqui no palco depois, pra dançar uma outra música. Pode ser assim? Vamos ensinar? Presta atenção, hein, meninas? Lu, presta atenção. Anísia, Joeli, Toninho, fica ligado. Bora! Um, dois, três e... Vou passar aqui, passa gelinho. Passa aqui, passa gelinho. No ombrinho, na barriguinha. No bumbum, no joelhinho. Passa aqui, passa gelinho. Passa aqui, passa gelinho. No ombrinho, na barriguinha. No bumbum, no joelhinho. É fácil ou difícil? É fácil ou difícil? Tá difícil? Tá não, eu vi um monte de gente fazendo. Vamos lá, vamos lá. Um, dois, três e... Vou passar aqui, passa aqui, passa gelinho. Passa aqui, passa aqui, passa gelinho. No ombrinho, na barriguinha. No bumbum, no joelhinho. Passa aqui, passa aqui, passa gelinho. Passa aqui, passa aqui, passa gelinho. No ombrinho, na barriguinha. Eu vi que tá fácil pra vocês. Vocês estão fazendo direito. Esse negócio tá bonito. Eu quero fazer uma vezinha só olhando pra vocês, por favor. Um, dois, três, vai. Vou passar aqui, passa gelinho. Passa aqui, passa gelinho. No ombrinho, na barriguinha. No bumbum, no joelhinho. Passa aqui, passa aqui, passa gelinho. Passa aqui, passa aqui, passa gelinho. No ombrinho, na barriguinha. Quem dançou direito faz barulho. E aí, manhã? Vai malhar hoje? Vai? Olha lá, hein, pra não se machucar. Ela gosta de academia. Toda fit, ela malha todo dia. Quer ficar sarada, corpinho, no shape pra esse verão. Ela sobe e desce, mas infelizmente teve contusão. Você se machucou aonde, mãe? Eu cuido. Passa gelinho.
eu faço gelo no seu corpinho. É com carinho e no sozinho eu faço de tudo. Você se machucou hoje, mas eu cuido do toque. Oh, passa aqui, passa aqui, passa gelinho. Passa gelinho no ombrinho, na barriguinha, no bumbum, no joelhinho. Passa aqui, passa aqui, passa gelinho. Passa aqui, passa aqui, passa gelinho. No ombrinho, na barriguinha, no bumbum, no joelhinho. Imagina isso no carnaval, mamãe! Imagina, hein, gente? Com um balanço desse ali, papai. A gente chegando em Ondina só naquele swing gostoso. Alô, alô, minha Bahia. Vou perguntar e quero saber se tem torcedor do Harmonia aqui. Levanta a mão agora, eu quero ver as duas mãozinhas em cima. Chacoalha pra papai do céu. Balança pro lado e pro outro. Eu quero ouvir o coral. Foi só de ver. Foi só de ver. Mais alto, gente. Foi só de ver. Pra fechar geral. E foi só de ver. Eu só sei que a torcida do ensaio do Parango. Bota pra lenha. Tchau! Só de ver. Yeah.
Bota a mão em cima, canta aí que eu quero ver. Foi só você. Imagina quem tá atrás do bloco, venceu. A mão pra cima, vai! Pra me apaixonar, fui no amor e você tava lá. Mais uma vez. Foi sorte ver, pra me apaixonar, fui no amor e você tava lá. Desse jeito, papai desce aí e abraça cada um de vocês. O som desse bonde. Já no talentinho, quebra de ladinho, quebra de ladinho, quebra de ladinho, o som desse bonde. Já no talentinho, quebra de ladinho, quebra de ladinho, o som desse bonde. Dona Homem Embrasada, a galera do Harmonia, que toma qualquer parada. O balão já tá aceso, é gerando alegria. Desce o bonde e a torcida na levada do amor. Esse é o gigante, o boizinho. Oi, que garota legião, porque essa de ladrão. Que se onda por porta, o som desse bonde. Sensualizando, inevitável.
passa pressa, o limite é 30, cê tá em 80, vai devagar. Se não vai dar merda, ou vai devagar. Se não vai me atropelar, vou te ensinar. Não tem segredo, eu sei que cê leva jeito, é só me acompanhar. Lá na frente tem radar, mas cuidado com a multa. E pra entrar nessa viagem com bastante segurança, sensualizando, inevitável não se apaixonar com você metendo nessa cena. Fazer uma música pra quem tem mais de, quem tá beirando os 40, levante a mão agora. Eu já fiz 40, papai, 4.0 no couro. Quem tá beirando 40 pode ter 33, mas tá beirando. Levanta a mão agora. Nunca vi o povo que gosta de ser velho. Pense num negócio de, o que é isso? Quem passou dos 30, levante a mão agora. Meu Deus, Tony, seu ensaio está todo na melhor idade, olha. Senhor Jesus,
é sério, então vai dar certinho. Porque essa música que a gente vai tocar agora é pra muita gente aí embaixo. Receba, mamãe, com muito carinho para ti, para tu, para vocês. Presta atenção no recado, hein? Se não tem mais idade pra dançar 150, eu vou reduzir só pra saber se você aguenta. Se não tem mais idade pra dançar 150, eu vou reduzir só pra saber se você aguenta. Tá com dor nas cadeiras, tá com dor na coluna, se não descer agora, junta tudo e joga. Tá com dor nas cadeiras, tá com dor na coluna, se não descer. É agora aí! Eu disse bota a mão na cabeça. Olha a mão na cabeça. É pra descer devagarinho. Lentinho, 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 lentinho. E é pra descer bem gostosinho. Lentinho, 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 lentinho. E é pra descer devagar. Lentinho, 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 lentinho. E é pra descer. Idade pra dançar 150, eu vou reduzir só pra saber se você aguenta. Se não tem mais idade pra dançar 150, eu vou reduzir só pra saber se você aguenta. Mudou nas cadeiras, mudou na coluna, se não descer agora, junta tudo e joga fora. Mudou nas cadeiras, mudou na coluna, se não descer agora. Ficou, faz barulho. Eu sei que vem dançar com o Xandinho, mamãe, vem. Eu era só uma distração. O seu corpo era sua diversão. O nosso combinado era não ligar. Mas tá sentindo falta da cama amarrotada, das roupas pela sala. Desesperada, louca pra me encontrar. Mas então bebe, vem me procurar. Bota a mãozinha pra cima, na palma, na palma, na palma. Já tá gostoso. Canta junto comigo. Eu sei que você fala por aí que não. Jura que é de pedra o seu coração. Madrugada vem me procurar. Eu era só um lance, uma distração. O seu corpo era sua diversão. O nosso combinado era não ligar. Mas tá sentindo falta da cama amarrotada, das roupas pela sala. Cheiro de amor no ar,
barbaridade, quem tem amor tem saudade. É nesse clima que transborda música, dança e felicidade. Hoje é segunda-feira, sou cabra da peste do Nordeste, da Bahia, do interior, da lida de gado sou retado, e lá em cima do palco sou cantador. Abra a boca, dê um grito de alegria, e com o peito cheio de harmonia diga: eu sou torcedor. E não se esqueça nem por um segundo, que na melhor segunda-feira do mundo, o vaqueiro atualizou. Segura, peão! Se eu sou vaqueiro, não dispenso um pagode. Entro na roda de samba e comigo ninguém pode. Todo mundo quebrando. Fazer uma pergunta a vocês: quem aí no Carnaval de Salvador vai atrás do Harmonia? Vai atrás do Parangolé? Imunizar. A gente tem 12 remédios aqui para vocês. Eu quero saber quem quer buscar aqui comigo. Levante a mão agora. Não sabe nem qual é o remédio, né? Importante é vir pegar. E outra coisa, é totalmente de graça. Quem quer, então receba. Prepara aí, hein? Vamos imunizar todo mundo pro carnaval. Trabalhou a semana inteira, final de semana diz que tá cansado. Eu vou te fazer uma consulta, sou o doutor Chante, tá examinado. Você tá precisando cair na quebradeira, mas primeiro te ensina, mano Alex, uma
uma dose em 8-8, você quebra e você desce depois. Aquece na segunda pra descer atrás do trio primeiro. Uma dose em 8-8, você quebra e você desce. Então aquece na segunda pra descer atrás do trio. Hoje aqui tá tudo imunizado, retira essa zica do seu corpo inteiro. De bombando, o povo pulando, se não é passagem, vou pelo caminho. É piseiro. Ô, saúde bombando, o povo pulando, se não é passagem, já disse. Você quebra e você desce. Aquece na segunda pra descer atrás do trio primeiro. Uma dose em 8-8 você desce. Então aquece na segunda pra descer atrás do trio. Mas já que tá tudo imunizado, vou tirar essas ricas do seu corpo. Joga, joga, negão, joga. Thank you.
subiu, subiu. Gente, quero deixar um beijo grande ao meu compadre Tony Salles, a toda a galera do Parangolé. Agradecer o convite para estar aqui hoje fazendo parte desse ensaio maravilhoso. Agradecer a Salvador Produções, Marcelo Brito, toda a rapaziada da Salvador. Um beijo no coração. A Itaipava, Johnny Walker, Tanqueray, galera do Pida. Um beijo grande. Ui! O negócio é o seguinte, gente. Nós lançamos quarta-feira a música nova já do DVD gravado segunda. Teremos outras que vão vir aí daqui a alguns dias. Inclusive aqui Tony canta com a gente. É a próxima. Galera de Alagoas, um beijo no coração. E aí é o seguinte. Quero que vocês aprendam comigo. Quem não foi no canal do YouTube do Harmonia ainda, não assistiu o clipe, por favor, clipe, ó. É clipe, né? Do DVD. Mas vão lá, por favor, tá bom? Dia 20. Segunda-feira, agora 8. Harmonia. Saulo Fernandes fazendo um showzaço na nossa segunda. Participação de Durval Lelis e Tomate. A gente está antecipando o carnaval e vamos fazer a maior farra. Queremos todos vocês lá dia 20 de janeiro, na melhor segunda-feira do mundo. Eu vou começar devagarinho, acelera só um pouquinho. Se perder, me acompanha. Começa com a mão direita, depois joga a esquerda no joelho e começa. A gente vai de novo. Eu vou começar devagarinho, pra você não se perder, me acompanha. Começa com a mão direita, depois joga a esquerda no joelho e começa a rebolar. Essa é a primeira parte do jogo de sedução. A segunda vai fazer acelerar seu coração. Para girar, essa parte é difícil mesmo. Sacanagemzinha. Para girar, chute pro lado de cá agora. O lado de cá agora! Para, gira, chuta e pula na sacanagemzinha. Aí é o seguinte, gente, ó. Eu sei que vocês estão cantando o refrão, tá lindo vocês cantando. Mas eu quero ver dançando. Porque é difícil esse negócio. Para, gira, chuta e pula. Quem consegue fazer isso aí? Levante a mão. Consegue, não é tudo mentira. Bora, eu só consigo isso aqui, ó. Vocês cantam, eu danço. Eu canto. Ô, bunda. Peraí. Se vocês não cantarem, eu não vou dançar nessa zorra. Vocês
Vocês são maravilhosos. A música só tem alguns dias de lançada e vocês já estão assim com ela na ponta da língua. Muito obrigado, viu? Vão lá no canal do YouTube do Harmonia, curtam bastante Sacanagenzinha. Dancem, cantem, fiquem à vontade. Muito obrigado, ensaio do Parango. Por favor, gente, coloca as duas mãozinhas para cima. Aplaudem o Senhor Jesus Cristo de Nazaré. Que Ele abençoe todos vocês. Dia 20 de janeiro, a gente está esperando todo mundo na melhor segunda-feira do... Vambora, Harmonia! Vou começar devagarinho, acelera só um pouquinho pra você não se perder, me acompanhar. Começa com a mão direita, depois joga na esquerda, no joelho e começa a rebolar. Essa é a primeira parte do jogo de sedução, a segunda vai fazer. Aí ó, aí ó, aí ó. Obrigado, obrigado. Let's see.